Fala, meus queridos amigos, como estão vocês? Vocês estão bom, né? Se tem uma coisa que a televisão brasileira é boa, é de esconder os negócios que ela mesma faz. Sabe aquela pessoa que tem um pouco de vergonhinha das coisas que executa? Sim. Você conhece alguém assim, Fabiana? Sim, inclusive de mesma alcunha que eu. Quem que é? Eu mesma. Ah, tá. Eu sou culpado! Pois é, eu tava cavucando esses dias, que adoro dar uma cavucada assim, né? E eu achei alguns programas que eu quase que duvido que você lembra que existiram. É um desafio pra você, tá? Eu só tô jogando isso aí pra você. Pra você também, viu, Barbarilando? Tá bom. Então vamos começar esse episódio porque eu tô doido pra te mostrar algumas coisas. Então, vambora! Vamos começar com um assunto um pouco, assim, vamos dizer, polêmico. Aí, mas eu sou só o emissor, tá, gente? Eu vou só trazer um negócio aqui, aí vocês que se matem nos comentários, se vocês quiserem. Por favor, não, vamos, né, pregar a paz. Quem você pensa que é? O programa se chama A Semana do Presidente. Você lembra disso aqui? Como que eu vou explicar esse programa? É um programa que foi criado durante o regime militar, a ditadura, que era bancado pelo governo, passava na TVS, né, o famoso SBT hoje em dia, que contava a semana do presidente. Assim, basicamente, era um programa para exaltar o presidente. Porque você deve saber que alguns regimes, assim, né, eles costumam fazer isso, colocar propaganda, até pagar propaganda, para elevar o status do presidente, para que a opinião pública fique pro lado que eles querem. E esse programa foi feito durante o mandato do João Batista Figueiredo. O nosso presidente foi homenageado com o almoço no Country Club de Lima. E como prova de gratidão, recebeu de presente dois excelentes cavalos. Eu vou buscar a princesa Sara. Só que o que aconteceu? Mesmo depois que acabou, né, o regime lá e tal, eles resolveram continuar com esse programa pra mostrar a agenda do presidente. Mas eu achei um negócio meio TV Fama. Tem até uma musiquinha meio TV Fama, só que versão presidencial. Olha só. Durante a sua visita ao Peru, o presidente Figueiredo cumpriu vários compromissos. E eles, tipo assim, mostram umas notícias importantes pro rumo do país, né? Tipo, o bolo de aniversário em formato do Brasil, do Fernando Collor. Olha só. Nós desejamos ao nosso presidente muitas felicidades e que Deus continue dando-lhe sensibilidade e sabedoria para continuar governando o nosso país. Pela primeira vez, a Câmara dos Deputados autoriza o julgamento de um presidente da República. Eu só fiquei pensando se o Collor preferia um bolinho de campo de futebol, Barbarilando. Foi aquelas bolinhas duras pra quebrar os dentes, não acha, não? Nossa! Tem também um episódio do FHC, né, o Fernando Henrique Cardoso, que parecia muito o Cid Moreira fazendo a leitura da Bíblia, apesar que era o Lombardi, né, uma voz igualmente inconfundível. O nosso presidente administra com seriedade e trabalho o Plano Real. Plano este que dará ao povo brasileiro dias de prosperidade e a vitória sobre todos os obstáculos que há muito tempo o Brasil enfrenta. E, Barbarilando, você quer ver uma coisa aleatória? Quero. O pessoal com certeza quer ver aqui. Teve um programa em que mostrou o Silvio Santos recebendo uma medalha de honra por ser paraquedista. Nossa! Emocionado e feliz, Silvio Santos se apresentou como soldado Abravanel 392 da Escola de Paraquedistas. Pois é, né? É com essas notícias importantes que nós vamos para o nosso próximo tópico. Agora isso aqui é sensacional. Porque eu nunca imaginei que isso existia, mas eu achei nos meandros, nos antros da internet. Você sabia que existiu um desenho do Zé Gotinha? Os Zé Gotinhas passam pela garganta, pelo intestino da criança e depois entram para a corrente sanguínea. E é engraçado como é que a gente vai tropeçando nas coisas, né? Porque vendo esse desenho do Zé Gotinha, eu percebi que o Zé Gotinha tem uma história muito legal por trás da criação do Zé Gotinha. Criação de um artista plástico que se chama Darlan Rosa. Porque é o seguinte, o Darlan, ele era meio que o Leonardo da Vinci. Ele desenhava, escrevia, fazia animação, fazia um monte de coisa. Em 86, ele foi chamado pelo Ministério da Educação e também pelo Fundo das Nações Unidas para criar o
alguma coisa para incentivar os pais a levarem as crianças para fazer vacinação, né? Acho que precisava mais do que o Zé Gotinha de ultimamente, né? Mas tudo bem. E eles queriam um personagem simples, sabe? Que todo mundo pudesse tanto reconhecer como pudesse recriar, porque as crianças adoram desenhar e isso ia ser bem legal. Sabe por que eles estavam fazendo isso? Porque antigamente as campanhas que eles faziam era pondo medo nas pessoas. Nossa, que dor no coração, né? Então, como isso não funcionava, eles queriam um personagem amigável, né? Que fosse assim, contasse umas historinhas pras crianças, mais simpático. Aqui, DDD para a divisão amarela, retornar à base! E no início, o nome provisório do Zé Gotinha era Vax. Vax, Vabrelando, o que você acha? Péssimo. Péssimo. Horrível. Aí o Darlan teve uma ideia. Ele falou assim, ó, vamos deixar as crianças decidirem. Se você tem de 3 a 12 aninhos, escolha um lindo nome para o nosso bonequinho e mande para a Secretaria de Saúde até 15 de novembro. Vê se capricha no meu nome, viu? Agora, o que saiu daí, pra mim, imagina só. O primeiro nome que chegou era Vacinildo. Imagina o Zé Gotinha chamando Vacinildo, gente. Ah, não. O outro era Defezinha. Me lembra muito o Tafarel. Tafarel! Não parece? Tafarel! E o terceiro foi Zé Gotinha, que na época deve ter sido assim, ah, Zé Gotinha, mas a gente só consegue chamar ele de Zé Gotinha agora. Pra gente ficou um negócio muito comum. E é muito perfeito. Muito perfeito. O desenho também foi feito por ele e era parte da campanha de vacinação. Na verdade, foram 5 filmes. Só que nesse aí, ai, Babarelando, tem um negócio aqui que vai ficar difícil da gente falar. Então diga. Nós vamos ter que ser muito adultos e não fazer piada com isso, tá? Pera aí que eu vou me preparar. Ih, rapaz. É porque esse desenho era o Zé Gotinha contra o Perna de Pau. E era um desenho pra combater a poliomielite. Você tá zombando com a minha cara? Deixa eu explicar pra quem não entendeu. É porque a poliomielite é uma doença que deixa as crianças... Tinha um grande surto, deixava elas paraplégicas. Amigo das Crianças é um lutador incansável contra o Perna de Pau, o monstro da paralisia infantil. Vou chamar de Perna de Pau o vírus da poliomielite, não sei se... Né... Não envelheceu bem, não. Acho que nem na época... Mas a obra tá aí e o desenho feito por ele mesmo ficou muito da hora. Parabéns ao criador. Gotinha, gotinha, hein? Tchau, tchau, paralisia infantil. Agora nós vamos pra TV Cultura, porque lá também tem programa que você nem lembra que existiu. O programa se chamava Um Banho de Aventura. Você sabe qual que é? Nem a água do mar, nem da máquina de lavar pode separar dois amigos. Talvez não. Mas se eu chamar de Cadê o Léo, tem mais chance de você lembrar. Léo! Cadê o Léo? Cadê o Léo? O Léo, onde é que está? Esse foi um filme que foi exibido em 1989 e depois também passou naquele Rá-Tim-Bum, como um daqueles quadros do Senta que lá vem a história. E, inclusive, foi a primeira vez que o Júlio do Cocoricó deu as caras na câmera, né? Só que ele era mais novinho, se é que a gente pode chamar assim. Eu? Eu sou o Júlio. Vem cá. Aí eu tô procurando um amigo meu. Ele se chama Léo. Esse episódio conta a história do Júlio buscando o Léo, que era um bichinho de pelúcia dele em formato de leão. Só que ele tava procurando, cadê o Léo, cadê o Léo? E por isso que a gente chama de Cadê o Léo. Só que ele pergunta a mãe dele, a mãe levou ele pra lavanderia. Só que ele tinha muito medo da água, o Léo. E ele não voltou. Aí começa aquela aventura do Júlio tentando encontrar o Léo na lavanderia. E você, já encontrou o seu amigo? O Léo? Meu leão? Não encontrei não, mas eu tive informações que ele tá aqui nessa ilha. O que que acontece? Ele entra numa máquina lá de lavar e vai pro mundo todo encantado, cheio de aventuras, meio Sessão da Tarde, né? Meio, na verdade, as Crônicas de Nárnia. Que guarda-roupa enorme. E no final da história, spoiler de 1000 anos atrás, né? Os dois se reencontram. Júlio! Léo! Então vocês já se conhecem? Troca! Estragaram toda a brincadeira! Mas é um desenho bem da hora, um filme, na verdade, bem da hora, que depois deu origem, né, ao Júlio do Cocoricó, que nós tanto amamos. Júlio da gaita, bicharada no cocoral, cocoricó. Se vocês não deixarem like nesse vídeo, eu vou ter que me prostituir pra entrar no Tok Tok.
E vocês não querem que eu continue dançando desse jeito, né? Porque eu não vou durar nem um minuto. Então, deixa um like nesse vídeo, por favor, né? É, Pedrinho, você tá... Nem sei as músicas. E tem um outro programa aqui, que eu acho que convém a gente falar, mas talvez tem gente aí que nunca vai ter esquecido, na verdade, né? A gente vai fazer um teste de pureza agora aqui, nesse programa. Eu quero dizer que eu nem lembrava que esse programa existia, deixa bem claro aqui. Um anjo caiu do céu. Que é um quadro do SBT que se chamava Notícias Breves. Você lembra? Quer dizer, você lembra? SBT Notícias Breves informa. Então, ele passou de março a agosto de 2005 e ele era um quadro que apareciam duas moças para dar notícias de até 2 minutos. Umas noticinhas rápidas. As notícias ninguém deve lembrar, né? É, a gente não sabia muito do que elas estavam falando, para te falar bem a verdade, não. Mas é porque alguém teve a brilhante ideia de colocar duas jornalistas, que era a Cíntia Benini e a Annalise Nicolau, que participaram da Casa dos Artistas, se não me falha a memória, foi antes ou depois, eu não lembro, acho que foi antes. Elas estavam de mini saia, né? Numa mesa de vidro, elas davam as notícias ali e de perninha cruzada ali. Os cientistas usaram células da pele de um cavalo adulto para fazer o clone. Foi o Silvio Santos que mandou, eu não tenho nada a ver com isso. Só que eles viram que nem isso ia salvar o jornal, que era fraco, da mão pesada da audiência. Por exemplo, eles faziam um quadro lá que chamava Tolerância Zero, em que eles davam notícias sobre a polícia dos Estados Unidos. Aí eu te pergunto, o que que nós queremos saber das notícias da polícia dos Estados Unidos? Você deixou de assistir por isso? Eu não sei, eu nem via. Ah, não. Rápida e mortal. Eu nem assisti, estranho, nem sei do que você tá falando. São só pesquisas, né? Eu só pesquisei por motivos de... Aqui. Não é nem medo, é respeito. E eles mudaram tanto esse jornal de horário, ficou mudando, tiraram ela das mesas, colocaram nas mesas, colocaram uns banquinhos de lado, colocaram um monte de coisa. Mas assim, até pro Cavaleiro do Zodíaco na Band, eles perderam. Na época que já tinha passado muitas vezes o Cavaleiro do Zodíaco, tá? Quero saber se você lembra, né? Mas seja discreto, pelo amor de Deus, né? E pra fechar, um dos programas do gênero que eu mais gostava na televisão aberta antigamente é que sumiu. Foi pro saco, escafedeu. É o gênero de mistério. Na Globo, a gente tinha o Linha Direta, que passava casos de verdade, passava alguns dos casos meio sobrenaturais. Mas a Manchete resolveu fazer o próprio programa do gênero e fez o Fronteiras do Desconhecido. Você lembra? Fronteiras do Desconhecido. Nesta terça, depois de Pantanal. A ideia era exatamente isso, concorrer com Linha Direta. Só que enquanto Linha Direta tinha casos reais, eles falavam sobre casos sobrenaturais, mistérios e tudo mais. Só que na mesma linha, porque eles também tinham atores que reencenavam os casos. Foram 14 episódios. Quem apresentava era o Ronaldo Rosas. Essa história que nós vamos apresentar hoje em Fronteiras do Desconhecido, denominada Maria do Cais, fala do sincretismo religioso. Mas aqui um detalhe, quem fazia a música, a trilha original do programa ali, era o Marcos Viana, aquele cara, né, das aberturas ali de Pantanal e tal, o cara era sensacional. O clone, o cara era sensacional. Pra você ter uma ideia, até o Valcir Carrasco, que era lá o grande escritor da Globo, que trabalhava na Manchete nessa época, escrevia pra esse programa. Mas meio que esse programa foi pro saco, sem a gente meio perceber também, né? Porque, assim, não fez tanto sucesso, foram só 14 episódios, e tinha o Linha Direta, que realmente tinha muito mais alcance e traumatizou muito mais a gente, porque a gente não lembra de nenhuma história desse Fronteiras do Desconhecido. Bom, meus amigos, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. E se vocês gostaram, ó, já deixa o like, se inscreve no canal e quem sabe a gente não faz uma continuação desse vídeo, tá? Deixa o seu like aqui que eu vou pensar no caso. Bom, eu vou ficando por aqui, mas toda semana eu volto com mais um vídeo quentinho, fresquinho, crocante pra vocês. Então, adeus!